Here at Chaotic Moon Studios, we're exploring a new frontier of bio-wearables with a project we're calling Tech Tats. So this is really going beyond what the fitness tracker is. And we're right now looking into the medical field specifically because there's a lot of monitoring devices that take up a lot of room and space. So rather than going to the doctor once a year to get your physical, this tech tattoo could be something that you just put on your body once a year and it monitors everything that they would do in a physical and sends that to your doctor. And if there's an issue, they could call you. So the tech tattoos can really tie in everything into one package. So it can look at early signs of fever, your vital signs, heart rate, everything that it needs to look at to notify you that you're getting sick or your child's getting sick. So another beautiful thing that Tech Tattoo kind of takes over and disrupts the market is in the banking industry. We carry wallets around and they're so vulnerable. With a Tech Tattoo, you could carry all your information on your skin, and when you want your credit card information or your ID, you can pull that up automatically through the system. So the great thing about this idea is that it not only serves a really awesome purpose, but it can also be really aesthetically fun. So tech tats are something that I'm passionate about and our team here at Chaotic Mood is very passionate about, and we're excited for the public to see what we've been creating and to really change the industry of technology with something like the temporary tattoo. And Chaotic Moon is excited to bring it to you in the near future. Meu Deus. Eles te detonaram mesmo, né? Quem é você? Você não se lembra mesmo de nada disso? Não, não lembro. Lembra do quê? Como é que me conhece? Trabalhamos na Agência Federal juntos. Nós não temos muito tempo. Disse que se algum dia aparecesse de novo no radar, era para ligar para esse número. No radar? Seu telefone foi reativado. Como acha que está sendo rastreado? Você me pediu que desse uma mensagem, então estou te dando. Pegue a chave. A chave? O que é a chave? Você disse que saberia. Tá, mas eu não sei. Então me fala o que é. Escuta, eu sei que eram os amigos, mas isso está ficando muito perigoso. Se descobrirem que eu falei com você, eu vou me... Me fala o que é que está havendo. Me fala quem você acha que eu sou. Henry. Henry, tá bom. Henry o quê? Não dá mais tempo para isso. Se eu fosse você, eu me livraria desse telefone. Ouviu? Agora. Me livrar do telefone? Como? Ele está dentro da minha mão. Ei. Primeiro banco, caixa 0549. 0549. Obrigado pela audiência. Forte abraço do canal Vander Reis. Link do Telegram de informações restritas na descrição. Se inscreva também na plataforma Odyssey que lhe paga assistindo vídeo. Até mais.